Um japonês amigo meu veio pro Brasil, queria ir na zona. Aí eu falei pra ele, vai lá na Augusta, desce e à direita você vira e você vai dar no casarão. E ele, Tô ligado, casarão. É, ao invés dele descer à direita, ele desceu à esquerda. Ele deu de frente um centro de macumba. A hora que ele bateu na porta do centro de macumba, saiu a mãe de Santos, falou, saravá? E falou, saravá não, como sujo mesmo, não tem não. Aí ele não... é só pra ir mesmo. É, saravá? Falou, saravá não. E aí ele pegou, atravessou, entrou na zona. Na hora que entrou na zona, ele pegou a puta e perguntou, que faz diferente a puta pra japonês? Aí a puta falou, eu faço liga-liga. Ele, liga-liga? Como é liga-liga? Ela falou, paga R$1.000 que eu te mostro. R$1.000? Tá aqui R$1.000, japonês. Paga R$1.000, liga-liga. Entrou com ele no quarto, deixou ele nu. Falou pra ele, deita aqui na posição frango assado. Aí ele deitou com as perninhas assim. Assim aqui, levantado. É, frango assado, os ovinhos dele boiando aqui. Ela veio com esses dois dedos assim, ó. Pegou os ovos dele e puxou na orelha. Vau! Começou, alô! Alô! E o japonês lá embaixo, diriga! Diriga! O japonês amigo meu veio pro Brasil, queria ir na zona. Aí eu falei pra ele, vai lá na Augusta, desce e à direita você vira e você vai dar...